grande, cara. Ai, como está? Cheguei. Bora lá. Vamos começar. Casa lotada, hein? Não acaba. Só eu que tô acabado. Ó, devo dizer, Recife, um recado pra vocês. Vocês eram a nossa melhor plateia, mas Curitiba acabou de entrar no páreo. Ô, Recife, minha cidade, Recife, representa aí, viu? Bora. Vocês têm uma chance em janeiro. Se ajeitem. Corram. Corram para as montanhas.